Bom, vamos encontrar uma nova rota. Thank you.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Recalculando. Mantenha-se à esquerda.
continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Calculando uma nova rota. Aqui termina o percurso.